Fala galera, estamos de volta com mais um episódio de Demon's Crest. E bom galera, hoje estarei fazendo o terceiro final, porque o segundo primeiro final foi com o Palanx na sua última forma. O segundo final foi o Dark Demon e o terceiro final agora vai ser com o Palanx também, só que uma coisa diferente, né? Eu vou mostrar aqui mais. Primeiro desse no castelo de Palanx, você já percebe que a gente já sai aqui, ó, nele. Então, vou mostrar uma coisa, galera. Bom, primeiramente, os poderes que... O que tem que fazer pra fazer esse terceiro final, que é o mais fácil de fazer e o mais podre, eu acho que é. Bom, primeiro vai lá e derrote o mestre para pegar a o Gárgula Terrestre, que é na primeira fase, depois o Gárgula Aéreo. Depois consiga o poder da Booster lá, que é... Que eu não lembro com quem, com o Tornado, é... A Booster? Eu não lembro. Foi com alguém, né? Então, vocês conseguem esses 5 poderes aqui. Ou, se quiser, consiga outros poderes. Não precisa ser especializados desses, mas... Você viu... Quando você derrotar os mestres e ver que apareceu o castelo de Palanx, você vai lá. Não precisa pegar nenhum item. Como vocês percebem, eu só peguei upgrade. Eu peguei essa caveira... Por nada. Nem sei porque que eu peguei. Mas vamos lá. Bom, a gente vai entrar no castelo de Palanx, mesmo de passar por toda a fase dele, a gente chega direto aqui. É uma coisa muito louca, vamos lá. Ah, você chegou mais cedo do que eu esperava, Firebrand. Mas para mim, isso não é um problema. Desta vez, eu pegarei suas asas para sempre. Subam! Essa foi o que eu inventei. É da tona. Beleza. Daí, pá, mas como é que tu vai derrotar a segunda forma dele sem o Gárgula lendário? Esse é o porém, galera. Esse é o porém. Vocês verão o porém. Quem mandou fazer isso? Filho da mãe. Sai daqui, eu disse. Morreu! Agora vocês estão falando. Não, agora tu vai se firmar na segunda forma. Só que o Firebrand não dá. Oh, eu invoco o poder supremo! Não! Não! Amor! Mas o quê? Eu não fui destinado ao poder! Ah, bem, vocês percebem que ele não consegue invocar a sua segunda forma. E acaba que a primeira, ele fica na sua primeiríssima forma. Isso mesmo, né? Então você vai derrotar ele aqui na sua primeira forma. Como eu falei, galera, para você fazer, tá fazendo esse final, você só vai derrotando os mestres. Inicia o jogo tudo de novo, vai derrotando os mestres. E a primeira vez que tu vê o castelo do Palanx ali no mapa, você vai. Que você vai enfrentar ele na hora. Vai conhecer esse final aqui. Esse final eu... Foi o segundo, acho que eu fiz. O último final que eu fiz foi do Dark Demon, que é um dos mais foda de fazer. Pego de surpresa, o Palanx foi destruído. Por Firebrand, antes que pudesse invocar... O poder das infinidades. Com sua vingança completa, Brand foi... Descansar suas asas no reino demônio.
E esse é o único final que o Fire Brand fala, tá? Pelo que eu tô lembrando. Mas então, galera, o Palanx é pego bem de surpresa, porque você vai lá cedo demais. Por isso que é o final mais fácil e mais tosco também que eu achei. Daí aparece o Fire Brand e fala da Yara. Eu não esperava que Palanx fosse derrotado tão facilmente. Aquele que matar o imperador será o próximo a imperar? E eu serei o próximo? É, galera, foda aí arte demais. Com a derrota de Punks, o reino demônio perdeu a ordem e caiu na anarquia. Muitos agora perguntam se o reinado de Palanx não teria sido pior que o inferno ao qual todos estão destinados. Eu achei esse final meio feio, sei lá, não entendi muito, mas... Entendi que Firebrand não esperava por isso, esperava uma batalha mais arduosa e violenta. Mas é isso aí, galera. Isso aqui é o terceiro final. E o quarto final, galera, vou deixar para um próximo vídeo. Pra você estar acompanhando melhor, né? E vai aparecer os créditos agora, que é clássico, você já viu, né? Mas galera, essa música é foda demais. Amor, galera, como todos sabem, eu acho que, né, que o próximo final que eu farei é o mais clássico de todos os finais, galera. Por quê? Porque eu acho que todo mundo fez. Porque você não precisa... Quando você enfrenta o Firebrand da nossa segunda forma, e acaba que você acaba esquecendo algum item, né? E se você esquece algum item, você faz esse final que eu farei no meu próximo vídeo. Mas o meu próximo vídeo será o vídeo final de Demon's Crest, galera. Mas é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui com esse vídeo. Vou encerrar esse vídeo por aqui. Espero que tenham gostado, galera. Se você gostou do vídeo, dê um joinha, se inscreva no meu canal e aguarde ao próximo vídeo. É, galera. Então eu encerro por aqui, galera. E nos encontramos no próximo vídeo. Falou, galera. E até mais. Fui.